有公平的公共有公平的然后我们今天会议员Fita, Jeb.
Ele tá assustado já, ele tá assustado. Calma, só se acha na luta, calma. Olha o corpo, olha o corpo. Olha o corpo, olha o corpo dele. Olha o corpo e as pernas. Boa. Fica ele. Isso, tá machucando, isso. Aê! Vem cercando, Firme isso aí!
marcar ele direito! Isso! Ah, Jair, barrão, meu Deus! Forte, forte! Se ele vier, chuta um só e fica equilibrado.